Quem tem o ciclo completo de polícia é a Polícia Federal. Mas muitas pessoas erroneamente dizem que a Polícia Federal seja estritamente uma polícia judiciária, diferente das polícias estaduais, civil e militar, que possuem atribuições exclusivamente judiciárias, no caso da Polícia Civil, ou ostensivas, a da Polícia Militar. Isso significa que a Polícia Federal tem atribuições tanto de polícia ostensiva como judiciária. Como a maioria das polícias de países desenvolvidos, a Polícia Federal exerce as funções preventiva, investigativa e repressiva nos assuntos de sua competência. Alguns exemplos de policiamento ostensivo realizado pela Polícia Federal são a Polícia de Imigração, o Patrulhamento de Fronteiras, a Polícia Marítima, entre outros. Outra função de polícia preventiva, também prestada pela Polícia Federal, é a segurança pessoal dos chefes de estados estrangeiros em visita ao Brasil. Ah, é bom ressaltar que além da atividade policial, a Polícia Federal também possui algumas atribuições de natureza regulatória. É o caso do controle de segurança privada, do Sistema Nacional de Armas e o controle de produtos químicos. O presidente do Sindicato dos Servidores da Polícia Federal no estado de São Paulo, Sindipolf SP, Alexandre Santana Sali, é agente de Polícia Federal formado em Direito com duas pós-graduações em Direito Penal e Empresarial. Começou sua carreira como representante da categoria em 2008 como diretor jurídico da entidade e proporcionou mudanças na estrutura do departamento que se tornaram referências para sindicatos de outros estados. Foi eleito presidente em 2010 e reeleito em 2013. Em 2012, Alexandre Santana Sali liderou no estado de São Paulo a maior greve da história da Polícia Federal, com duração de 70 dias. A categoria luta pela valorização profissional e pela reestruturação de carreira. Desde 2013, Sali acumula também o cargo de diretor parlamentar da Federação Nacional dos Policiais Federais, a FENAPEF, entidade que representa 27 sindicatos policiais de todo o país. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. E hoje é com imenso prazer que nós recebemos o doutor Alexandre Sali, presidente do Sindicato dos Policiais Federais do Estado de São Paulo. Doutor Alexandre, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigado, é um prazer receber o senhor aqui. Muito obrigado pela oportunidade. Vamos falar um pouquinho para a população, para o nosso telespectador, sobre os serviços prestados pela Polícia Federal no Brasil, pela qualidade do serviço e principalmente pelos problemas que a Polícia Federal também enfrenta no nosso país. Vamos começar com uma pergunta que eu já fiz alguns policiais, já fiz alguns juristas, e a resposta parece que é unânime. A Polícia Federal hoje, ela tem um efetivo e o equipamento adequado para a função dela, para a proteção das fronteiras do Brasil? Ela precisa melhorar aonde, doutor? O efetivo é nosso principal problema. Em termos de efetivo, nosso efetivo é baixíssimo. Temos em torno de 14 mil policiais federais. Isso engloba as 5 carreiras policiais, que é delegado, perito, agente, escrivão, papiloscopista, distribuídos pelo território. Só de fronteira seca, nós temos em torno de 16 quilômetros de fronteira seca. Então, o efetivo para o país em todo, como um todo, realmente é 16 pequeno. 16 mil quilômetros de fronteira seca, o senhor disse que são fronteiras com outros países, com que outros precisaria países. Estar policiada. Exatamente. Nessas categorias, quem cuida dessa parte da policiamento de fronteira, doutor? A parte de fronteira acaba ficando com questão imigratória da Polícia Federal. Então, a Polícia Federal restringe-se à questão de imigração, né? Entrada de estrangeiro, de próprio brasileiro, entrada e saída dentro do país. Mas o combate mesmo, a proteção dessa fronteira com outros países, seriam as Forças Armadas em conjunto com a Polícia Federal. A Polícia Federal poderia atuar nisso também junto com as Forças Armadas. E nós temos um enorme buraco, por assim dizer, por exemplo, a Amazônia, que é um grande espaço territorial que nós temos e não é muito ocupado, né? É uma floresta, não tem uma ocupação adequada e, por conta disso, você tem entradas ali facilitadas dos países vizinhos. E as Forças Armadas, nesse ponto específico de Amazônia, se tratando de selva, têm um preparo melhor que a Polícia Federal. Agora, fronteiras como em Rondônia, Roraima, que nós temos aí, já seria mais por parte de mar ou aviação, a Polícia Federal está bem preparada para isso.
Equipamento também é uma deficiência que nós enfrentamos. Temos equipamentos de ponta, sim, mas em quantidades pequenas. Por exemplo, quando chegou aqui no Brasil, para a Polícia Federal, aquele equipamento que você vê muito num filme americano, que o policial, não, dentro da própria viatura, digita o nome da pessoa e já vem todas as informações. Aqui na Polícia Federal, nós só tínhamos dois equipamentos desse para o país inteiro. Para o Brasil inteiro, dois? Para o Brasil inteiro, só tínhamos dois equipamentos desse tipo. Então, não houve um investimento nessa área. Então, parte de logística é precária. Tem um reforço em algumas frentes, viaturas. Está tendo investimento em viaturas dentro da Polícia Federal, mas a viatura em si não é só suficiente para o combate ao crime. Tem programas de identificação facial da parte do Instituto Nacional de Identificação. Existe o projeto da cédula única nacional, de acabar com RGs estaduais e transformar tudo numa cédula única nacional, que ficaria a cargo da Polícia Federal. Caminhou isso, doutor? Não caminhou. Houveram cursos nesse sentido, o equipamento foi adquirido, temos o sistema, só que se nós colocarmos em dias de hoje já está defasado, porque foi adquirido há anos atrás. Se formos colocar em prática, acabou não sendo implantado. Aí, por questões de convênios com os próprios estados, que aí acaba sendo necessário o governo federal fechar os convênios com os estados para o encerramento daqueles RGs e a centralização numa única numeração. Né? Seria como um cartão de... Como tem muitos países parecido com um cartão de crédito, que tem a foto e ali tem seu nome, filiação, exato, um número único. Sim, facilitaria a vida de todo mundo. É como nos Estados Unidos tem o Social Security Number, que isso, é um número que a pessoa sai da maternidade, né? A mãe e o pai, sim, têm a criança, sim, o bebê já sai da maternidade com um número. E aquele número acompanha... Não tem nada a ver com história de chip, né? Só para o telespectador, né? Não tem nada a ver com chip. É um número que acompanha a pessoa para o resto da vida. Sim. Então, qualquer documento que ele vai tirar, qualquer coisa que ele precise de uma informação, é aquele número. Seria, exato, mais ou menos isso a ideia? É mais ou menos isso. A ideia seria isso, centralizar essa informação, até porque hoje você vai preencher formulários. Aí, número de RG é um, CPF é outro, habilitação é outro. Então, uma identificação única facilitaria, não só na questão da praticidade para o cidadão, mas até pela questão da investigação criminal. Porque você teria um banco de dados nacional. No banco de dados nacional, você teria muito mais facilidade de pegar uma pessoa que, de repente, cometeu um crime na Bahia, só que ele está foragido no Rio. De repente, você consegue pegar o documento legítimo dele e, na hora de cruzar no sistema, já identifica automaticamente que ele tem uma ligação com um fato criminoso em outro estado. Hoje, não há essa conexão. Depende-se muito de boas vontades, de convênios, conversas. Porque às vezes o número do RG, principalmente em estados grandes, né, ele tem um número de RG diferente dos outros estados. Aí você precisa entrar em contato com a polícia para ver se o RG, se é realmente a mesma pessoa, vai por filiação, vai por RG. Isso, tem que fazer toda a pesquisa e você com um número único, isso aí também facilitaria muito o trabalho da polícia. O senhor falou do reconhecimento facial. O que é isso, doutor? É aquilo que está implantado já nos aeroportos? Sim, sim. Aquilo que já está implementando já nos aeroportos, você já identificar pelo rosto, você conseguir trazer todos os dados relativos àquela pessoa. É um equipamento que a Polícia Federal também investiu, né, recebeu um investimento nessa área. Mas, como eu falo, sempre, né, como uma fase de testes, né, faz uma fase de testes. Mas a burocracia que envolve isso tudo acaba defasando essa situação. Para o pastor ter uma ideia, eu trabalhei no aeroporto em 99, no aeroporto de Guarulhos, e nós recebemos, na época do aeroporto de Guarulhos, equipamentos de informática, programas, para fazer um sistema unificado da imigração, que é o sistema do passaporte de hoje, com chip. Já estava sendo esboçado em 99 e 2000. Aquele equipamento chegou, nós fizemos, alguns fizeram esse curso de atualização em Brasília, para aprender manusear o sistema, e ele só foi implementado lá para 2010. Aí, quando vai implementar, você já tem uma defasagem. Então, aí você tem que correr atrás de atualizações, né? Então, é um custo que o governo acaba arcando. Ele investe alto, e dali a anos, quando vai efetivamente implementar, ele tem uma despesa a mais desnecessária. Que se tivesse programado, se tivesse utilizando, isso já estaria suprido. O reconhecimento facial, eu viajo muito para o exterior, praticamente todo mês, em função
de negócios, agentes de viagem. E eu vi agora, recentemente, a gente já coloca o passaporte, né, tanto para sair quanto quando chega no país. Se o passaporte é com o chip, você já coloca numa máquina, ele tira a sua foto ali, sem a presença do agente, uhum. E já libera, ou se tiver algum problema, vem o agente te orientar. Mas o que eu achei gozado é que uma pessoa que estava umas três ou quatro pessoas atrás de mim na fila, de repente, antes dele passar no reconhecimento, ele já foi abordado por policiais federais e detido ali, uhum. Na própria fila. Então, provavelmente é em função do reconhecimento facial. Pode ter sido. Aí pode ter sido a questão do reconhecimento facial ou pode ter sido já alguma delação, alguma investigação em andamento em cima da pessoa, porque nós também temos diversos serviços de inteligência. Então, por exemplo, num caso como esse, pode ser que ele já estivesse sendo monitorado há algum tempo e aí quando identificaram ele, esperaram o momento certo para fazer a abordagem e retirá-lo e efetuar a prisão. Mas pode ter sido pelo reconhecimento facial. E a parte de drogas, entorpecentes, a vigilância? Hoje, a maioria da droga que entra no país, ela vem como? Ela vem através dos aeroportos, ela vem à fronteira seca, ela vem por rio. Como ela chega no Brasil? Ela chega de todos os meios possíveis, mas a maior incidência é a rodoviária. A maior incidência é a estrada. Porque é fácil, entre aspas, você conseguir trazer a droga com efetivo reduzido. Então, você não tem uma fiscalização 100% eficiente nas rodovias. Você, normalmente, nós policiais fazemos quando tem um serviço pesado, muita situação de amostragem. Você não consegue fazer abordagens constantes de caminhões, carros e a revista que tem que ser realizada. Então, você acaba fazendo uma amostragem. Muitas vezes tem uma barreira policial. E é óbvio, pode passar. Muitos carros que passam ali que não são abordados, não dá para parar todo mundo. Então, você faz aquela amostragem, o que é suspeito, o que não é, você para e identifica. E aí, por conta dessa deficiência, a entrada de drogas é muito grande. Às vezes, a Polícia Federal, nós temos um serviço de inteligência forte, então, normalmente, nós conseguimos fazer trabalhos que rendem uma apreensão grande de drogas, normalmente. E mesmo assim, quando a gente apreende muita droga, a nossa pergunta, até como cidadão, é: poxa, eu estou tirando essa quantidade de droga, mas eu estou resolvendo o problema da droga? A droga está deixando de ser comercializada naquela região? Infelizmente, não. O papel que a polícia acaba fazendo repressivo, ele não está tendo um lastro preventivo. E o lastro preventivo é o mais importante. A questão da prevenção da droga nas escolas, com a família, a questão celular, familiar, orientação. É isso que vai fazer com que a droga comece a diminuir e até mesmo se erradicar. O trabalho da polícia acaba sendo meio de repressão. Repressão, apreensão. Então, quando na realidade você apreende, por exemplo, como aconteceu também no caso que eu participei na região de Sorocaba, nós apreendemos numa fazenda 12 toneladas de maconha. 12 toneladas? É uma quantidade imensa. Foi muito a apreensão recorde do ano da Polícia Federal. E aí nós fizemos essa avaliação. Poxa, estamos tirando 12 toneladas das ruas. Pô, legal, ficamos felizes com esse resultado obtido. Mas aquela região não deixou de fornecer maconha. Quer dizer, entrou de outra forma. O que acaba acontecendo? Você tira um traficante, mas existem gangues de rivais. E com a saída daquele traficante, entra o rival. Ele ocupa um espaço que foi deixado pela atuação da polícia. Então a polícia, ao mesmo tempo que está reprimindo, ela está atuando indiretamente, vamos por assim dizer, no mercado da droga. Porque ela tira o maior traficante e faz com que um de médio porte consiga assumir aquela posição. E aí a droga não é erradicada. E o plano de carreira, salários? Hoje, qual é o incentivo para o jovem, para a pessoa que fala: não, eu gostaria de ser um policial federal, um delegado, um agente? Está tendo uma deficiência hoje entre mão de obra, o salário oferecido? Como está essa relação? Não há, sim, uma deficiência. Na verdade, um maior fator, o maior benefício que o cidadão tem dos serviços prestados pela Polícia Federal é o seu servidor. O policial federal é uma mão de obra muito, muito aperfeiçoada. Não é porque eu sou policial federal e eu estou puxando a sardinha para a minha brasa, não. Mas o pessoal é muito bem preparado, né? Os policiais federais têm uma preparação boa, mas a questão de salarial, de meritocracia dentro do órgão,
E isso faz com que haja distorções muito grandes dentro da carreira. Porque tinha uma época, desculpe, doutor, que o pessoal falava, olha, não vou prestar concurso para delegado estadual, vou para federal que paga mais. Pois não, vou voltar para o estadual que o plano de carreira é melhor. Hoje o delegado federal, ele tem esse atrativo superior aos estaduais? Tem, porque hoje a remuneração do delegado federal, ela está acima da média. Eles têm agora uma proposta de emenda constitucional para igualar o salário deles em 90,25% do ministro do Supremo. Então, existe um projeto desse junto com a AGU para aumentar o patamar salarial deles. Só que essa questão salarial dos delegados dentro da Polícia Federal, ela gera distorções, porque... infelizmente, dentro da polícia, tem-se aquela sensação de que o chefe da polícia é um delegado, o que na realidade não deveria ser. Normalmente, o chefe de uma delegacia é um delegado porque é um cargo de confiança e ele foi nomeado para tal. Na Polícia Federal, só recentemente, salvo engano, no final do ano passado, foi aprovada a lei que determina que o diretor-geral da Polícia Federal seja um delegado de polícia. Antes não era. Qualquer pessoa poderia ser um diretor-geral da Polícia Federal. E era bom que fosse assim, porque você teria condições de toda a carreira policial, agente, escrivão, papiloscopista, perito, podia, o próprio delegado, chegar à direção-geral. Então você teria um incentivo aos servidores, almejando a direção-geral ou chefias de delegacias em si, mas historicamente o delegado de polícia é quem chefia uma delegacia. E isso afeta a questão que nós buscamos muito, nós agentes, escrivães, papiloscopistas, que é a meritocracia. Onde é que fica a meritocracia dentro da nossa carreira? Hoje o policial entra, ele entra em segunda classe, terceira classe, segunda, primeira e especial. O percurso disso dá em torno de 13 anos. Ao final de 13 anos, o policial chegou no fim da carreira. Então ele chegou no fim da carreira, ele olha para frente e pensa, eu tenho mais de 17 anos. Então, o que eu tenho para frente? Eu não tenho uma possibilidade salarial, porque chegou no teto do salário. Qual é esse teto, doutor, hoje? Para os agentes, escrivães e papiloscopistas, está em torno de R$12 mil. Para os delegados, está, salvo engano, R$19 mil. Eles vão de 13 a 19. Quer dizer, ali parou. Ali parou. Então, você chega no topo da carreira, fica estagnado salarialmente e em termos da carreira em si. Porque no caso do agente escrivão papiloscopista, ele não exerce chefias, quando muito uma chefia de núcleo operacional ou uma chefia de cartório. Só que hoje, porque o departamento está tendo um inchaço do cargo de delegados, eles estão ocupando todas essas chefias, tomando essas chefias desses cargos. Então, o servidor começa a ter uma desmotivação. Ele não vê uma situação de crescer dentro da própria carreira. Tudo aquilo que ele aprendeu dentro da categoria, ele não vê sendo utilizado ou sendo aproveitado. Isso gera desmotivação. O policial, no caso do agente, escrivão e papiloscopista, nós estamos com uma defasagem salarial frente a outras carreiras muito grande. Por exemplo, só a título ilustrativo, nós fizemos uma tabela, a Federação Nacional dos Policiais Federais fez essa tabela, esse estudo, comparativo com 12 carreiras, onde nós, agentes, escrivães e papiloscopistas, tínhamos o mesmo salário em 2002 do auditor da Receita Federal, por exemplo. O técnico, um analista da ABIN, ganhava menos do que um agente de Polícia Federal. Qual é a situação hoje? Hoje, o auditor tem o dobro do salário do policial federal e o analista da ABIN também tem o dobro desse salário. Quer dizer, em 13 anos gerou essa defasagem. Em 13 anos gerou uma defasagem e a nossa continuou estagnada. Acompanhou algumas evoluções de reposição salarial, que não foi suficiente, e nós ficamos destacados. Os delegados, por sua vez, conseguiram continuar galgando essa questão salarial e foram se distanciando dos agentes, dos escrivães e papiloscopistas. E aí, por conta disso, isso vem gerando no entendimento das chefias que existe uma hierarquia salarial dentro do órgão, que é um absurdo. A hierarquia tem que ser entre o chefe e o servidor. E por conta dessa hierarquia salarial, os ânimos ficam muito acirrados dentro da Polícia Federal. Então, hoje você tem um confronto, às vezes...
um pouco radical entre delegados e os agentes, escrivães e papeloscopistas. É, especialmente depois da nossa greve, tivemos uma greve em 2012, de 70 dias, e depois dessa greve, esses ânimos ficaram mais acirrados. E você não vê o policial motivado. O que que isso tem gerado dentro da carreira que a gente também tem chamado a atenção? O índice de suicídios. Hoje o índice de suicídio dentro da Polícia Federal é muito grande, porque quando o policial é desmotivado, e ele tenta, ele tem preparo, ele tem conhecimento, ele tem qualidade técnica para exercer o serviço, mas ele se vê muitas vezes podado por questões de perseguição, se ele se nega a executar uma ordem que não é totalmente legítima. Vem imediatamente a ameaça do chefe dele dizendo: eu vou instaurar um processo disciplinar contra você. E isso faz com que o policial acabe se retraindo. E ele se retrai, ele fica desanimado com aquela conduta. O índice hoje, a quantidade que nós temos policiais passando por tratamentos psiquiátricos, psicológicos, é altíssimo. De suicídio, esse índice é significativo? É significativo. Existe um índice estabelecido pela OMS, Organização Mundial de Saúde, que fala num percentual dentro de uma carreira que seria aceitável em termos de suicídio. Morte, a gente nunca aceita, nunca o suicídio aceito. Muito menos. Mas, estatisticamente falando, né, seria um índice aceitável. E quanto seria esse índice, doutor? Eu não sei te precisar o índice exatamente. Isso foi um estudo que os colegas do Sindicato de Minas Gerais que fizeram, mas eles trouxeram para nós, em termos quantitativos, né, como o efetivo é pequeno e a quantidade de suicídios é pequena, o nosso percentual acaba sendo alto em termos da quantidade de suicídios frente à quantidade de policiais. E nós estaríamos um pouco acima desse limite da OMS. Seria a carreira dentro do órgão federal que mais acontece em suicídios. Quando aí se espera um policial equilibrado, preparado, porque um policial federal, um agente federal, lida com situações delicadas, né? Importantes e delicadas. E está gerando esse índice elevado de suicídio é que realmente alguma coisa errada tem, porque ele não pode estar armado, né? E totalmente desequilibrado a ponto de cometer suicídio. Exatamente. É uma situação assim, de extrema importância. Nós chamamos a atenção do governo, não só do governo, principalmente da Direção-Geral da Polícia Federal e dos superintendentes nos estados, pelos seus sindicatos, pela própria federação, nós viemos chamando a atenção deles nesse sentido, de fazer um acompanhamento. Tem um plano um perfil psicológico que é estabelecido pela diretriz da Polícia Federal, só que ele nunca foi aplicado. É um programa, a questão psicológica, de acompanhamento, de tratamento, e nunca chegou a ser aplicado. E nós cobramos a aplicação dessa instrução normativa que implementou esse estudo. Então, o que você acaba vendo? O colega tem medo, tem receio, o policial tem receio de falar que está sob tratamento psiquiátrico por conta de ser discriminado, fica com medo, vou me chamar de maluco, fica com receio de tirarem a carteira funcional e a arma dele, porque talvez não seja o grau, mas talvez seja um grau de retirar a arma. Então, ele já fica com medo de procurar ajuda. Quando ele procura ajuda, ele se depara com problemas até na questão do trabalho. Por exemplo, nós temos um caso, infelizmente o colega cometeu o suicídio, não foi pelo motivo do trabalho, né, mas são fatores que acabam congregando. E do histórico que nós apuramos desse policial especificamente, ele chegou a um ponto que ele apresentou um atestado psiquiátrico, o chefe aceitou, ele ficou uma semana ou 10 dias afastado, voltou a trabalhar, não estava em condições, apresentou um novo atestado, aí foi submetido à perícia médica. E a perícia sugeriu o afastamento dele temporariamente. Ele ficou mais 30 dias afastado pela perícia, retornou e apresentou um atestado. O chefe dele virou e falou: se você me apresentar esse testado de novo, eu vou instaurar um inquérito contra você e chamar o seu médico, porque tem falsidade aqui. Quer dizer, a pessoa já está com um problema psicológico, está abalado. E na hora que ela vai apresentar um atestado, já recai sobre ela a suspeita de que ela está agindo com má fé, é óbvio que esse cara ficou transtornado. Ele deixou de apresentar o atestado, continuou trabalhando. 10 dias posterior a esse fato,
Novamente, repito, não estou dizendo que esse fato foi determinante, obviamente, mas 10 dias após esse fato ele cometeu o suicídio. Lógico que ele tinha diversos fatores, mas que talvez até pudesse ter sido evitado pela eliminação dessa conduta da chefia. E outra, se existir uma suspeita que o documento era falso, não tem que ameaçar a pessoa, tem que averiguar. Exatamente. Você retira o documento e fala, eu quero uma perícia, quero averiguação aqui de um profissional para ver se esse documento é falso ou não. Não você coagir a pessoa. É o que acaba acontecendo, a coação. E aí, com essa coação, você tem todo esse grau. A pessoa já tem um problema, uma doença, está tentando se tratar. É óbvio, a gente até entende a preocupação de alguns chefes, porque em todo lugar, todas as empresas, sempre tem um, vamos dizer assim, malandro. Lógico, que lógico. Quer jogar um atestado. Tem os bons e os maus elementos em qualquer setor de atividade. Exatamente. Qualquer um. Mas é como o senhor falou, se ele suspeitou, tudo bem, recebesse e averiguasse. Pronto, não precisava fazer um estardalhaço em cima do policial. E como era um policial muito perante todos, a gente sempre viu o cara muito tranquilo, muito sossegado, para nós foi uma surpresa o fato que aconteceu com ele. Nós ficamos surpreendidos. Porque, assim, entre o meio, no nosso meio, entre nós, não havia nenhum traço assim que identificasse que ele precisasse de ajuda. E a terceirização? Porque a gente nota em aeroportos, por exemplo, a fiscalização, tanto da saída do país quanto da entrada pelo passaporte, ela é feita por uma empresa terceirizada. Pelo menos aqui em Cumbica é dessa forma. Não é o policial federal que está lá, é uma empresa terceirizada. A Polícia Federal concorda com isso? Seria o indicado, pelo menos nos países que quando a gente chega, o único lugar que eu vejo que é terceirizado é aqui no Brasil. Na Europa, Estados Unidos, são policiais do governo, de fronteiras, de aduanas, que tomam conta. Como a Polícia Federal se posiciona com isso? Os sindicatos, a federação, nós somos contra a terceirização. Isso é uma briga que nós temos já há anos com o governo. O que aconteceu no caso de Guarulhos, por exemplo, especificamente, é que houveram sucessivas renovações de um termo de ajustamento de conduta de 2010, no qual a União e o Departamento de Polícia Federal deveriam retirar os terceirizados progressivamente e preenchendo esses cargos com servidores administrativos. E é esse o objetivo também que os sindicatos e a federação buscam, retirar os terceirizados, abrir concursos para servidores administrativos da Polícia Federal, para que em alguns setores de imigração eles possam atuar, porque eles também não podem atuar em todas as áreas, porque tem áreas que são sensíveis de atuação policial. E o que acabou acontecendo com esse processo da retirada? Houve o termo de ajustamento de conduta, ele foi sendo renovado anualmente, e ao mesmo tempo que ele foi renovado, não houve a retirada desses terceirizados, ao contrário, houve um aumento de contratação. Hoje nós nos deparamos com essa situação absurda, você chegar, tanto quando você está saindo do país quanto você está retornando, é um terceirizado que tem acesso a um sistema que dá todas as informações sobre a sua vida. E um policial, alguns policiais não têm nem metade da quantidade das senhas que aquele funcionário terceirizado está tendo. Você está colocando nas mãos do setor privado informações sensíveis, que não deveria. Isso aí deveria ser uma questão até de segurança. A administração do sistema também é privatizado? Esse sistema, esse sistema é gerido por uma empresa privada? Por uma empresa junto com o setor de tecnologia de informática da Polícia Federal também. Uhum. Mas tem um acompanhamento com o setor privado. E essas informações ficam. Quem está manuseando é uma pessoa que não tem vínculo com o órgão. Qual é a importância do vínculo com o órgão? Por exemplo, você tem um procedimento administrativo que você pode apurar alguma falta disciplinar de um servidor. Se você está com um terceirizado fazendo um serviço e ele comete um erro, você não tem como puni-lo pelo órgão disciplinarmente. E às vezes ele já nem está mais naquela empresa. Muitas vezes acontece uma rotatividade muito grande de funcionários. Então você tem que aprender, ensinar novamente todo o serviço. Então acaba onerando até para o próprio serviço da imigração. Nós não temos efetivo para isso? Não temos, realmente não temos. Mas a solução não é largar na mão do setor privado da forma como é feito. Nós somos contra a terceirização. Uma coisa que nós criticamos é a quantidade de concursos que são abertos. Infelizmente, o cidadão, a população tem o seguinte sentimento.
está abrindo um concurso para agente, 300 vagas para agente de polícia. Então, está aumentando o quadro. Não, não está. Na realidade, o que está acontecendo? Estão suprindo claros de lotação. Repondo quem faleceu, quem deixou o órgão, quem se aposentou. Então, você não está aumentando o quadro efetivo da Polícia Federal. No caso dos administrativos, além de haver um claro de lotação muito grande, uma necessidade muito grande de servidores que já se aposentaram e serem repostos, nós também temos que aumentar a quantidade do efetivo do administrativo. Então, você tem que se criar novas vagas. E você não vê abrindo concurso para administrativo da Polícia Federal. Eu queria agradecer a sua presença aqui, queria colocar à sua disposição algo que eu não perguntei, alguma mensagem que eu queira passar para o nosso telespectador, por favor, fique à vontade. Muito obrigado. Eu agradeço a oportunidade, nosso sindicato está à disposição de todos, nós temos um portal, até nós estamos trabalhando muito nesse portal para que vire uma referência em segurança pública. Ele não é focado somente na Polícia Federal, ele é focado na segurança pública como um todo, é portalsp.org.br. É o portal de segurança pública que a gente está trazendo especialistas sobre assuntos diversos que vão debater a segurança pública como um todo. O nosso sindicato está à disposição de todos e agradeço a oportunidade de estar aqui no programa. Muito obrigado. Muito obrigado pela sua presença. Satisfação. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.